hospital. Um dia o pai dele falou para mim, disse: Catarina, minha filha, eu não vou alcançar não, mas você vai. Zé Cícero, quando ele crescer, ele vai ser alguma coisa. Esse menino, quando ele for homem, ele vai ser alguma coisa. Será, tio João? Foi o aluno muito querido na minha sala de aula. Eu fui a professora dele e me orgulho muito de ter sido a professora de Zé Cícero, porque ele toda a vida foi um menino inteligente. Ele cursou comigo da primeira série até a terceira. Então, o primeiro livrinho que ele leu foi o ABC. O ABC chamava o alfabeto, né? Então ele começou a ler o ABC. Aí eu falava, o primeiro dia de aula dele, ele chegou com uma sacolinha, com aquele livrinho e um caderninho dentro da bolsinha. E quando tirou, na hora que ele chegou na sala de aula, já falou: Bom dia, professora. Bem, bem ativo o menino. Muito pequenininho, uma criança muito pequenininho, muito magrinho. E eu olhei para aquela criança e falei: Meu Deus, esse menino vai me dar um trabalho danado. Mas foi engano. Aí eu falei: Então você vai ler o alfabeto todinho para mim ver se você sabe mesmo. Então eu disse: Sim, senhora, aquele jeitinho dele, né? Aí começou a ler. O alfabeto. Leu, quando chegou nas vogais, eu digo: É agora. Ele agora vai se amarrar. Ah, não teve jeito. Tirou as vogais. Vai as consoantes, tirou todas as consoantes. Eu disse: Meu Deus, que menino danadinho. Primeiro vinha aquele, o beabá, né? Chamava, que falava babé, bibó, bubão, né? Aí eu achava, aquele ali ele cantava, saía na estrada, quando saía da escola, saía na estrada cantando, assim como que fosse uma música. Aí o resultado, um menino inteligente, prefeito da cidade de Inhapi. Então, Zé Cícero está de parabéns. Eu tenho muito orgulho de Zé Cícero ter sido o meu aluno. Parabéns para ele e um abração forte para meu prefeito da nossa cidade. Foi um menino educado, filho de um homem pobre, de uma mulher pobre, mas homens que tinha Deus no coração. Isso daí me levou muito a descobrir a grandeza que Zé Cícero tinha, respeitador, trabalhador, honesto, né? E ele, acho que foi uma vocação que ele tinha. De acordo ele está vivendo, de acordo ele está administrando, eu acho que foi uma vocação. Chegou onde está, prefeito duas vezes. Admirou Inhapi, nunca vi falar mal daquele homem. Um homem que todo lugar e tem uma história que encanta as pessoas. É o homem que é educado, o homem que, muito diferente de outros políticos que tem por aí, que só pensa nele, ele pensa no povo que ele administra. E isso é o que leva ele ser o que é. Eu vejo o interesse dele pela gente pequena, não faz excepção de pessoas, pessoa educada, pessoas que o povo. Diz as escrituras, quando a gente tem um governante bom, o povo é feliz, todo mundo sabe disso, mas quando tem um governante ruim, o povo é infeliz, porque ele só pensa nele e nos amigos dele. Eu desejo para ele que seja feliz, cada vez mais seja essa pessoa que o povo admira. A gente precisa desses homens no poder para que possa ajudar as pessoas que precisam. Nós conhecemos porque nós morava lá no Inhapi, né, no município da Inhapi,
que se chama Saco dos Pambus. Então a gente se conheceu porque a nossa infância sempre foi morando assim um perto do outro. Sempre a gente cresceu junto, né? Era vizinho. Ele sempre foi um menino ativo, né? Ele gostava de brincar, ele gostava de livros. Ele sempre chegou a consertar o rádio, abriu o rádio, ia procurar o defeito que o rádio tinha e consertava. Sempre as pessoas procuravam ele quando precisava. Era uma época muito difícil e ele era muito ativo, gostava de ouvir aquele jornal Brasil. Tinha novena, né? Inclusive o pai e a mãe de Zé Cícero, eles comemoravam no meio de maio, eles comemoravam essa festa lá numa igrejinha que tinha, eu acho que ainda tem. Eles comemoravam, eles começavam de manhã com a zabumba, né? Chamava aqueles tocava e passava o dia em festa lá na igrejinha. E a mãe de Zé Cícero rezava no final do dia, né? Entrava na noite e para terminar era com o terço. Era assim. Nesse mesmo estilo que ele se criou, ele foi criando e bem educado e coisa e tal. E tinha sempre as amizades dele com os amigos por aqui, tudinho, todo mundo aqui, nessa comunidade. E mais os amigos que eles pegavam, que ele chegava a alcançar por aí afora. E foi convivendo a vida dele. Até hoje está aí, vivendo. E aí chegou o tempo de Deus tirar o pai e a mãe. E ele ficou aí, trabalhando, vivendo. E hoje está vivendo a vida dele. Entendeu? Então, foi uma pessoa boa, uma pessoa jovem. Foi respeitador, foi bem educado. Bem considerador, considerava bem todo mundo, entendeu? Então, o ponto que eu posso dizer é só isso, que eu posso falar é isso, porque não existia nenhuma coisa estranha do lado dele, não. Tudo para ele era bom, tudo para ele era bem aceitável. E ele conviveu a vida dele aí, se comunicando com todo mundo, tendo amizade a todo mundo, tendo consideração a todo mundo, entendeu? Zé Cícero, ele tinha os seus 15 anos, eu tenho 35 anos de nossa amizade. Nossa amizade era em quatro, mas o mais inteligente era ele, de todos. Resumindo, só ficou eu e ele de amigo, os outros se afastaram. Então, quando a gente tinha muita amizade, que chegou uma época que ele terminava os namoros por causa que a namorada dele achava que eu namorava com ele. Então, daquele momento, ele ficou calado, ficou muito tímido e deixou acontecer depois, com o tempo, ele terminou o noivado. Porque ele disse que não aceitava ser envergonhada e eu ser envergonhada por causa dele, né? Foi quando ele decidiu ir embora para São Paulo e eu tinha um sonho, que era seguir minha carreira, de minha profissional, ser profissional, né, no meu trabalho. E eu tinha já, atrás de outras pessoas, que na época era político, tinha pedido meu secador, já atendi três vezes na casa desses políticos, os políticos nunca me deram. E quando foi um dia, eu conversando com ele, aí ele falou, não vá mais não, que eu estou indo para São Paulo. E do meu primeiro salário, eu mando um secador. Então ele não mandou só um, ele mandou dois e quando veio ele trouxe outro. Então minha vida começou assim com o Zé. Hoje eu não tenho, eu nunca tive ele como um amigo, eu tenho ele como meu irmão. E antes de ele ser político, ele já tinha um coração muito grande. Então, aí a gente começou essa amizade há muitos anos, como eu já te falei. Quando foi para ele ser político, ele não queria. Foi quando eu lembrei de tudo que ele tinha feito por mim. A minha conversa com o Zé Cícero foi muito boa. E ainda hoje é.
foi uma adolescência que a gente passou junto, a gente brincou muito, a gente sofreu muito também, porque ele era uma pessoa sofrida, que ele era uma pessoa muito humilde, mas o coração dele sempre foi grande. A amizade dele permanece, nunca vai, acho que nós, eu acredito, nós vamos morrer, nunca vai terminar essa amizade. Só por morte, mais nada. Eu acho que a administração de Zé não vai entrar outro mais nunca, nem nunca teve e nunca vai ter. Entendeu? É tanto que no dia, que a primeira vez que eu votei nele, aqui diante da minha casa, eu disse a ele, olha Zé Cícero, eu estou votando em você. Agora, se você não for um bom prefeito, eu só voto essa vez, eu não voto mais. E ele me respondeu, você está certa. Não, só assim, que ele, para mim, ele vai morar no meu coração pro resto da vida, entendeu? A minha amizade com ele, é dele, da esposa dele, das filhas dele, só quando eu morrer. Aí sempre vai acabar a nossa amizade. Eu conheci o compadre em reunião. Aí chegou a eleição, aí a gente se candidatou, eu não queria ser, mas porque eu não sabia falar bonito, não sabia dar discurso. Mas o pessoal, ai, você vai ter que sair porque tem que ter uma mulher no meio. E a voz do povo é a voz de Deus, eu aceitei. Aí chegou a eleição, a gente se elegeu, eu e ele. Mas foi um trabalho, foi difícil, mas ao mesmo tempo foi aproveitoso, valeu a pena. Aí a gente ficou os 4 anos de mandato, depois se elegemos de novo, aí nós perdemos, eu e ele. Aí chegou o segundo mandato, aí nós perdemos de novo. No terceiro, Deus ajudou que ele se elegeu. E para mim, e para muitos, foi a alegria da cidade, porque é um prefeito muito bom, vale a pena. E hoje, valeu, tudo mudou. Hoje, cada um recebe seu dinheiro na sua conta, não tem mais aquele cheio na frente da prefeitura. E eu só tenho para dizer para vocês que valeu a pena. Se elegeu de novo, graças a Deus. Só quero dar parabéns para ele e muitos anos de vida. Tchau. Eu conheci Zé Cícero através da CEAP, que é uma central das associações que trabalhava na época e trabalha até hoje com associações. Eu residia na sede. E Zé Cícero começou a frequentar a CEABA fazendo parte de um dos membros da diretoria. Né? Eu lembro que nessa época ele fazia parte da logística, né? Era quem fazia o planejamento e todo o preparo junto com a equipe para executar os trabalhos. A CEABA tem mais de 25 anos de existência e trabalhava na época com mais de 100 associações, fazendo associativismo, cooperativismo e assistência técnica. Né? Na época, eu lembro que ele levava os pessoal doente de Inhapi para Maceió, se hospedava na CEAP e ele fazia já esse acompanhamento de levar para o médico os pacientes. E aí, através da CEAP, foi onde Zé Cícero começou a fazer os trabalhos de base e onde entrou na carreira politicamente no ano de 2000, né, onde era um grupo político, onde a gente começou de baixo, um grupo político, mas muito unido, onde a gente enfrentou a campanha de 2000 com a bicicletinha de som. E aí foi evoluindo, né? 2000, 2004, 2008, e chegou onde chegou em 2012. Né? Hoje, 2012, foi prefeito, veio para a reeleição, né? E hoje, Inhapi tem um prefeito, um dos melhores prefeitos do estado de Alagoas, onde é um exemplo de gestão para os municípios circunvizinhos, e onde Inhapi tem tudo a ganhar, né? A tendência é que ele faça o sucesso dele para Inhapi sempre crescer.
Porque se não fizer sucessor, dificilmente Inhapi cresça no ritmo que está crescendo. Hoje, estão vendo aí quanto loteamento tem na cidade, o tanto de moradores que voltaram para residir na cidade e investir na própria cidade, porque o município cresce, o município desenvolve. Inhapi, quem vê Inhapi antes e quem vê depois, ninguém acredita, né? O tanto de obra, o tanto de construções, o tanto de evolução da base, né? Você pega da base, que é a base dele da agricultura, hoje onde você tem mais de 400 quilômetros de estrada feitas, né? Barragem limpa, hoje você tem calçamento, principalmente no povoado de Promissão, quase todas as ruas calçadas. Inhapi, quantos anos a rua sem calçamento? Hoje várias ruas já calçadas e com perspectiva de calçar mais. No seu aniversário, eu quero desejar muita paz, felicidade e que continue sendo a pessoa que você é, entendeu? Fazendo o trabalho que você faz, sincero, honesto, para que o município cresça cada vez mais. Quero lembrar um pouco, gente, a luta aqui no município de Inhapi. Eu comecei a andar para cá, para essa região, através dos movimentos sociais. E a CEAPA, eu fiz parte da CEAPA a partir do ano 1998. Foi quando conheci um companheiro que hoje é uma grande pessoa aqui no município de Inhapi, companheiro Zé Cícero. Conheci Zé Cícero nesse momento, fomos diretor da CEAPA junto, ele sendo liderança da comunidade do Curralinho, pela sua associação. E, a partir daí, tivemos uma caminhada, uma jornada de luta junto, né? E lembro de um pouco dessa luta, né? Como foi que se desenrolou com o companheiro Zé Cícero. Ele foi liderança da comunidade. No segundo momento, ano 2000, a gente enfrentou uma campanha aqui para ganhar a prefeitura do município de Inhapi. Ele foi candidato a vereador, se elegeu, fez um bom trabalho, apesar do grupo que estava no poder não ter dado muita oportunidade, rebaixaram o salário dele, mas mesmo assim ele continuou na luta e atendendo os companheiros e companheiras, fez um bom mandato. A partir daí, ele teve também uma grande luta no movimento sindical. O Sindicato dos Trabalhadores Rurais de Inhapi, ele foi presidente por 2 mandatos, fez um bom trabalho na reivindicação dos trabalhadores, ele sempre esteve à frente e com grandes conquistas. Lutou pela aposentadoria das pessoas aqui na região no município de Inhapi, ele lutou pelo salário maternidade digno, lutou por diversas causas aqui no município de Inhapi, como financiamento pelo PRONAF, viajou para essas reivindicações ser válida, foi a Maceió várias vezes, foi a Brasília várias vezes, lutando para que melhorasse a condição dos agricultores e agricultoras aqui desse município. Visto isso, a população começou a sentir a necessidade da gente também ter uma administração na mão de uma pessoa que pudesse fazer o que de fato Zé Cícero tem feito. No ano 2012, Zé Cícero ganha a prefeitura aqui do município de Inhapi. E a luta de Zé Cícero foi muito importante para todos nós, para todo o povo aqui desse município, né? Escolher uma equipe de secretários muito boa, com muita responsabilidade, atendendo tudo aquilo que a comunidade de Inhapi necessitava, né? E fez um bom trabalho, refez o município de Inhapi, com várias obras, né? Com atendimento ao povo na saúde, com bom trabalho na educação, enfim, fez um trabalho muito importante e Inhapi é um dos municípios de Alagoas mais olhado nesse sentido, porque Zé Cícero fez a melhor administração do estado de Alagoas e é reconhecido nacionalmente. É eleito pelo Partido dos Trabalhadores e o Partido dos Trabalhadores reconhece como um dos melhores prefeitos a nível nacional. Então, Zé Cícero tem essa marca de ser um homem de força, de coragem, de fé e ter feito o que fez pelo município de Inhapi.
É um pouco isso que eu gostaria de relatar e dizer que é um homem de muita luta e de muita garra e que atendeu de fato a carência do povo do município de Inhapi. Eu conheci o Zé Cícero, isso lá em 2003, nos anos 2000. E eu conheci ele exatamente no sindicato, né? Eu já tinha um conhecimento dele em outras ocasiões, inclusive no sítio onde ele morava. Eu andava muito para lá, para aquela região, e o fato até da gente ainda ser parente. Então, em 2004, foi quando eu ingressei no rádio, eu conheci o Zé porque ele também já estava no rádio naquela época. Ele apresentava um programa numa rádio lá da cidade, uma rádio comunitária, e eu ouvia muito o programa dele, inclusive tinha muita vontade de ir para o rádio. Meu pai, primo dele, né, eu tinha conversado com ele já em outra ocasião e a gente começou a ter essa proximidade. Lá em 2005, ele passou a fazer parte da mesma emissora que eu e foi aí onde a gente teve um contato, né, mais próximo. Como a gente já estudava juntos, a gente já tinha uma proximidade. Naquela época, o Zé Cícero, ele, junto comigo e outra pessoa lá da cidade, pensamos em criar um Inhapi Informes. E era um impresso que a gente distribuía toda semana na cidade. Esse jornal era importante porque eu escrevia poesia, escrevia notícia da cidade. O Zé Cícero, como é um bom compositor, tinha músicas, né? Ele tem uma música, inclusive, chamada Água da Chuva. Depois disso, ele foi muito importante também na evolução desse veículo de comunicação, que se tornou o primeiro blog da cidade, o inhapiforme.zip.net. Ele liberava o computador, depois ele pagava a nossa internet para que a gente produzisse esse veículo de comunicação. O Zé Cícero, eu acho que ele nasceu para ser comunicador, né? Ele tem uma facilidade muito grande em comunicar-se. Nas vezes que eu o entrevistei, ele tem, assim, eu noto uma facilidade muito grande de dizer o que pensa, de relatar as situações. Então, eu digo que ele é um comunicador, ele nasceu para a comunicação, tem facilidade para comunicar. Olha, o Zé Cícero, como administrador, na verdade me surpreende. Por quê? Como eu era, assim, muito próximo dele, ainda sou, desculpe a franqueza, mas eu não achava que ele fosse colocar em prática tudo aquilo que ele dizia que ia colocar, porque talvez a gente já estivesse acostumado à velha política. E o Zé, ele veio ali numa eleição dura, né? Inclusive eu tive a honra de ser locutor da primeira campanha dele, que a gente perdeu em 2008. E a partir dali, depois que a gente perdeu aquela campanha, eu achei que não seria possível aplicar o novo em Inhapi, porque já estava há muito tempo com o velho. E o Zé, ao ganhar a eleição, ele me surpreendeu bastante. Eu vi ele como um prefeito que colocou o salário das pessoas, né, em dia, na data correta, que não deixou mais ninguém ganhando 20 reais, 30 reais na prefeitura. Quando eu vi ele fazer concurso público, né, e sério, para chamar as pessoas para trabalhar, transformando ruas, criando novas ruas, valorizando o que já se tinha, dando nome aos bairros da cidade. Logo após eu ter sido locutor da campanha dele, momento em que fui muito perseguido também por ter sido oposição, por estar locutor, por apresentar os problemas do município, né, ali exposto em praça, nos povoados do município, chegou um momento que eu fui para o lado oposto, né? Então, o Zé Cícero era um adversário político naquela ocasião. Foi uma ocasião em que nós nos desencontramos e, incrivelmente, o Zé, ele nunca levou isso para o lado pessoal. E quando eu vi isso, essa grandeza, sabe? E depois ele ganhou a eleição, eu estava novamente do lado oposto e ele ganhou a eleição e a gente se encontrou aqui em Delmiro Gouveia, numa ocasião, e ele me cumprimentou, falou, e novamente, mantendo aquela simplicidade, daquele momento em diante eu pensei, poxa, é até vergonhoso dizer que pude ficar adversário político de um cara desse com ideias tão reais e tão concretas que foram colocadas em prática
hoje. Eu quero dizer para você que eu tenho um orgulho muito grande de ser seu parente, de ser inhapiense, de ter você como prefeito do nosso município. Um prazer muito grande poder estar falando de Inhapi, né? Uma cidade que está encravada no Alto Sertão de Alagoas, e também dessa figura, desse personagem extraordinário que é o companheiro Zé Cícero. Em 1968, né, acontece a segunda conferência latino-americana e do Caribe dos bispos do episcopado dessa região. E lá analisam a problemática da injustiça social, dos problemas sociais. Os bispos, então, ali em Medellín, definem a opção preferencial pelos pobres. Ou seja, dentro desse contexto do Concílio Vaticano II, a América Latina, então, chama o povo de Deus, os padres, bispos, os leigos, toda a comunidade, para se engajar no processo de conscientização e organização do povo de Deus, para que esse povo tenha consciência e lute por seus direitos, pela dignidade, pela vida. É nesse contexto que nós vamos entender, então, Inhapi, porque Inhapi foi um marco. Inhapi absorve, então, essa prática pastoral e começa a organização das pequenas comunidades, né? Então, aí começam organizar as comunidades, lutar, participar politicamente, a conscientização política, as comunidades eclesiais de base. Então, várias lideranças simples da comunidade, trabalhador rural. Quem emerge desse processo para entender a liderança de maior expressão que se consolida, que vem desse setor da classe trabalhadora, é exatamente o companheiro Zé Cícero. Toda essa trajetória vai, então, para a gente entender que o processo político não cai do céu, ele é construído. E aí nós temos a grata satisfação de ter, exatamente na liderança de Zé Cícero, e de outros companheiros que se elegem vereador em Inhapi, se confrontando exatamente com o poder local, o poder dos coronéis, e defendendo servidor público, trabalhadores, trabalhadoras, trabalhador rural, etc. E aí constitui-se, então, que Zé é a grande liderança que emerge desse processo como vereador. Ele promove, então, um fato muito importante, valoriza uma questão cultural que está na alma do povo sertanejo, que é a festa do carro de boi, desde quando era presidente do Sindicato dos Trabalhadores Rurais, e ele se consolida, então, na disputa para majoritária. É aí onde Zé, efetivamente, depois de vereador, da experiência de vereador, depois de ter perdido, inclusive, uma eleição, ele efetivamente é eleito pelo povo de Inhapi, prefeito daquela cidade. O primeiro mandato de Zé Cícero, eu escrevi exatamente dessa forma, foram 4 anos em 40, ou seja, 40 anos que foi dominado por uma família, né? Em 4 anos, Zé Cícero triplicou, por várias vezes, não tenho dúvida, a administração, com transparência, com compromisso com a comunidade, com a transformação das estruturas sociais, né, que foram alimentadas por essa prática pastoral, das pastorais sociais e místicas da igreja, como me referi anteriormente. Então, é Zé Cícero que vai encarnar efetivamente com outra companheirada, né, da região, com lideranças, trabalhadores rurais, vai encarnar essa liderança do Partido dos Trabalhadores e dar continuidade a essa luta. Hoje, em Inhapi, Zé Cícero está no segundo mandato. Inhapi é exatamente outro no processo de transformação daquele município. E eu posso dizer com absoluta convicção que Zé Cícero é uma referência hoje, do ponto de vista de Inhapi, indiscutível, inquestionável. Mas ele também, nesse mesmo nível, é uma grande liderança que emerge na região do sertão como grande administrador. Você imagina, um simples trabalhador rural, né? Nem curso universitário tem ainda, mas ele tem uma sabedoria, competência e capacidade que torna-se, então, um grande administrador de Inhapi e uma grande referência na região do sertão. E agora,
dito por vários, por várias lideranças em nível do Estado. Zé Cícero é um marco na história de Alagoas, pela sua, como eu disse, pelo seu compromisso, pela sua competência, sua habilidade política em saber costurar, dialogar e sem perder de foco o grande projeto do Partido dos Trabalhadores, que é para isso que ele nasceu. O Partido dos Trabalhadores, para efetivamente conduzir o processo de transformação social. Exercício, eu posso dizer também, com certeza hoje, é uma liderança imprescindível, fundamental, se não uma das mais importantes lideranças do Estado de Alagoas na condução do Partido do Sertão. E aí, é claro, pegando a estrela do Partido dos Trabalhadores, Zé Cícero é a estrela que nasce no sertão para brilhar em Alagoas, no Brasil e no mundo. O nosso prefeito Zé Cícero, que eu sempre admirei muito ele, o trabalho dele, conheço ele já há um bom tempo, desde a época em que ele trabalhava no sindicato, ajudando as pessoas, trabalhando sobre as pessoas que precisavam de ajuda sobre mais o sítio, porque foi de lá que eu comecei a conhecer o trabalho, o desenvolvimento do trabalho dele como agricultor, querendo sempre ajudar aos pobres. Quando ele entrou no sindicato, ele ajudou a muita gente o reconhecimento de estar trazendo benfeitoria para a agricultura, buscando projetos para o agricultor, desenvolvendo muitas coisas boas para nós. Entrou na política e começou a trabalhar, e o que mais me admiro nele é que ele ganhou por o seu conhecimento trabalhista, não por outro motivo. E a gente ficamos muito grata, eu mesmo sou uma das pessoas muito grata a tudo isso que ele faz, e hoje me sinto muito feliz por ver uma cidade desenvolvida, hoje muito diferente do que era antes, o município também muito diferente, muito trabalho feito na cidade, muito trabalho feito no município, muitas, as estradas tudo boa, com os seus moradores, com seus acessos de chegada em casa, boa também, as estradas tudo feitas direitinho, as ruas tudo calçada, limpas. Na área da saúde também, muito trabalho feito, muitos médicos com conhecimento no seu trabalho. A área da educação também, boas escolas, bons desenvolvimentos, muitos trabalhos, muitos cursos para a criançada, para o jovem estar se desenvolvendo na sua própria cidade, sem precisar deslocar da sua cidade para fazer curso fora, tendo reconhecimento dentro da sua própria cidade, trazido por um prefeito digno, um prefeito que está trabalhando, que está deixando o nome, um prefeito que muitas cidades do estado de Alagoas desejaria de ter ele como prefeito na sua própria cidade, para ter uma prefeitura adequada dentro do seu próprio trabalho que está sendo desenvolvido. Eu só tenho a dizer e parabenizar ele. Parabéns, Zé Cícero, você está sendo um prefeito de mão cheia. Muito obrigado por tudo que tem feito. Eu tenho que lhe agradecer por ter deixado na área da saúde muito desenvolvimento bom, muito trabalho, eu principalmente tenho o prazer de dizer e mostrar uma criança que tem o meu filho com a deficiência, que tenho exigido muitos cuidados, e quando eu preciso de um socorro, de um transporte para levar ele até a cidade de Maceió para os
fazer cirurgia, igual esses dias ele foi submetido a uma cirurgia de gastrostomia e quase perdi ele, mas graças a Deus pelo socorro prestado na hora certa, eu consegui, foi conseguido meu filho a ser salvo. E tá de parabéns, precisei na área da saúde de um aparelho chamado CPAP para que pudesse encher o pulmãozinho dele. E a secretaria me forneceu, tenho que agradecer. E tudo de bom que eu sei. Até hoje, estou muito satisfeita com a gestão dele. Tem trabalhado muito esse prefeito nosso. Parabéns para ele. A festa do Carreiro foi idealizada por Zé Cícero e foi levado para o Sindicato dos Trabalhadores, onde ele passou a ideia e a gente, várias pessoas, acompanhou essa ideia, né? Como eu também sou carreiro, muito tempo que fui carreiro, e disse, vai ter sim gente na festa do carro de boi, porque eu vou estar com o meu carro de boi, não importa que jeito é o carro de boi, eu vou estar nessa festa, né? E o primeiro ano foi um sucesso, e eu passei também a participar trabalhando da festa, fiquei com a área de patrocínio, fui ver com os nossos amigos comerciantes também, que eu era carreiro, depois passei a ser carreiro comerciante, e com os comerciantes fui buscar patrocínio e a gente teve patrocínio, todos os anos tinha um patrocínio dos comerciantes. O primeiro ano, a festa foi idealizada para o Inhapi, a gente depois de um ano de trabalho, a gente tem um dia de festa, um dia de lazer, para comemorar o trabalho do ano. E essa festa foi aumentando. A partir do segundo ano, a gente menos esperava, chegou pessoas de outras cidades, bastante longe, como Ouro Branco, Maravilha, até Santana do Ipanema, né? E, para surpresa, os carreiros chegaram na cidade e precisavam de um lugar para ficar. A gente não tinha esse pensamento que vinha esses carreiros, tantos carreiros de fora. E eu levei para a minha roça, onde lá dei o apoio aos carreiros e também aos animais, com alimento, água, né? E a partir desse momento eu fiquei todo esse apoio da festa dos carreiros que vêm de outras cidades, até de outros estados, eu fiquei dando esse apoio até hoje, né? E é um trabalho gostoso de se fazer, é bom, prazeroso de se fazer. A gente faz, pode passar a noite de sono, o que for, mas é um prazer fazer, não é dificuldade. É um prazer a gente fazer esse trabalho que a gente faz com amor e com carinho. E a festa foi aumentando. Hoje, depois foi criado o Parque Carro de Boi e, em seguida, a Associação Carro de Boi, onde todo ano é trabalhado no parque, o ano inteiro. Depois da festa, a gente se reúne, faz a avaliação da festa e começa a idealizar o próximo ano, onde a gente passou a ser Associação Cultural Carro de Boi. Hoje eu estou presidente da associação e a gente continua trabalhando todos os anos desde a quinta-feira com a chegada dos primeiros carreiros na festa. Carreiros de outras cidades, de outros estados, como eu já falei. E esse carreiro é apoiado com alimentação para os animais, com abrigo. E a gente continua no sábado, com a chegada dos carreiros do próprio município, o dia inteiro de festa. A festa, na realidade, são 3 dias, porque desde a quinta-feira já é uma festa. O Zé Cícero, a gente tem uma amizade desde antes de ser prefeito, desde os trabalhos de base que a gente teve no Inhapi, a gente é amigo, tem essa amizade, onde tem algumas coisas que eu admiro, como a sua simplicidade, mesmo sendo prefeito, a sua simplicidade de tratar todo mundo por igual. Não tem privilégio para uns e para outros, todo mundo é tratado por igual. A amizade é normal como antes de ser prefeito. A cidade em si, depois que ele foi prefeito, eu acho que ela dobrou de tamanho físico mesmo, com a administração, procurando o mais possível ser correta. E aí o pessoal que saiu para fora e voltaram com o seu risco, voltaram a investir na cidade. Hoje a gente vê a cidade crescer. Vários lugares que era sítio, que eu conheci desde criança, como o sítio Roçado, o sítio Salão, o sítio Guardinha, o Balde,
até o Cirrutinho, hoje está praticamente todos esses sítios da quase cidade, né? E esse aumento foi depois da administração, Zé. Olha, Zé, eu sou seu amigo desde antes de ser prefeito, continuo como prefeito e depois de prefeito. A amizade continua a mesma coisa, do mesmo jeito. Eu acho que até depois de prefeito a gente vai ter mais condições, vai ter mais tempo de estar mais junto, de participar mais de alguns eventos junto, porque diminui seu trabalho e a gente continua a amizade a mesma coisa. Amigo do Inhapi, estamos aqui para falar um pouco sobre esse grande ser humano, grande homem, que é o prefeito Zé Cícero. Inhapi tem dois momentos que eu conheci: antes do prefeito Zé Cícero e depois do prefeito Zé Cícero. Antes, vocês já conhecem, né? É o caos, a ausência de autoridade do prefeito na cidade, atrasos de pagamento, a cidade abandonada. Hoje, Inhapi é uma referência. Hoje, Inhapi tem um prefeito que é uma referência não só para a região, mas para toda a Alagoas. E isso me dá muito orgulho, porque essa referência, eu tenho um pouquinho de culpa também, por ter ajudado, por ter sido um parceiro, um soldado do prefeito Zé Cícero aí no Inhapi, e retribuindo também tudo aquilo que vocês aí de Inhapi me deram. Aproveitando também, parabenizar o amigo Zé Cícero, por estar completando o ano hoje, são 20 anos, né, que o Zé tem, é jovem ainda, moço. Parabenizá-lo, parabenizar que Deus dê uma longa vida ao prefeito Zé Cícero, para que ele continue, não é, trilhando nesse caminho do sucesso, do desenvolvimento, levando aí esse monte, não é, de realizações para o povo do Inhapi. Eu acho que de parabéns está o povo por ter escolhido esse grande líder, esse grande prefeito. Zé, parabéns, parabéns Inhapi, conte sempre comigo. Eu conheci Zé Cícero quando ele era trabalhador rural, no Sindicato dos Trabalhadores Rurais de Inhapi. Foi um dos sindicatos que foi um dos precursores da fundação do PT no Alto Sertão. E já era um jovem dinâmico. Ele chega depois da direção do sindicato. Eu tive a oportunidade de conhecê-lo na Central Única dos Trabalhadores, na CEAPA. E com essa desenvoltura, ele compreendeu a importância do movimento sindical e sai para a vida partidária. Foi vereador com destaque na atividade parlamentar. Foi perseguido pela família Malta e na reeleição ele perdeu. Ele não baixou a cabeça, é uma característica dos assistos, a perseverança e o compromisso social. E ele se candidata, perde a eleição, mas compreende o processo, faz uma política de aliança num plano nacional, mas voltado para a realidade de Inhapi. E chega à prefeitura. E para mim não foi surpresa. A primeira gestão já teve a marca do quê? Do trabalho, da competência e o detalhe, o diálogo com o povo. E a partir disso, ele prioriza, exemplo do PT e de Lula, uma gestão voltada para a população que mais precisa, né? Educação, saúde, assistência social, agricultura familiar e infraestrutura. E ele revoluciona a prefeitura de Inhapi. Ele é reconhecido até pelos adversários, no plano municipal, no plano estadual e nacional. Chega a campanha, tanto do Lula e da presidente Dilma, ele coordena naquela região. E foi essa região que Lula e Dilma tiveram as maiores votações percentuais da história de Alagoas. E um dos coordenadores é Cícero. É candidato à eleição, com muita dificuldade. É reeleito pelo reconhecimento popular, uma das maiores votações. É por isso que o Zé, eu confio nele, eu acredito nele. O Zé tem capacidade de gestão, é honesto, é corajoso. O Zé Cícero é um orgulho para o Partido dos Trabalhadores. Um grande abraço, Zé, um grande abraço ao povo de nossa querida Inhapi. Um pai dedicado, carinhoso, extremamente compreensivo. Me orgulho muito do senhor, da sua história, da pessoa simples
que o senhor é uma pessoa simples da roça e conseguiu ir tão longe. Tenho certeza que se vó e vô estivessem aqui, estariam cheios de orgulho por tudo que o senhor fez e faz por todos. Nunca foi fácil, o senhor passava dias fora, chegou a dormir em cima de papelão num posto e hoje é reconhecido como um dos melhores prefeitos do estado. Eu sempre digo que em tudo que o senhor se destaca porque faz com amor. Foi assim no sindicato, na prefeitura, ao criar a festa do carro de boi. Para mim, o senhor é um divisor de águas na história de Inhapi. E a maior prova disso é que tem tornado Inhapi conhecido através do trabalho que o senhor tem desenvolvido. Me orgulho muito de ser sua filha. Não tenho palavras para agradecer tudo que o senhor fez por nós. Te amo. Pai, você é exemplo de companheirismo, de luta, de amor. E, sobretudo, é um exemplo para levarmos para nossas vidas, para a educação dos nossos filhos. A forma como nos criou, como nos ensinou o bem e o mal hoje te torna um pai muito companheiro e compreensivo, que não nos força a fazer nada, nos deixa à vontade para escolher o caminho que devemos seguir, baseado na tranquilidade que carrega da pessoa que sabe que cumpriu muito bem o papel de pai e de educador. E é esse o exemplo que eu quero levar para a minha vida, para os meus futuros filhos. E é isso. Eu te amo. E a gente é casado há 25 anos. A gente, na verdade, ele morava próximo à minha casa, mas enquanto criança. Depois, com um tempo, o pai dele viajava muito. E aí eles moravam num canto, moravam em outro. E depois a gente ficou um tempo assim, eu vi ele quando criança, ele tinha a base de uns 2, 3 anos, depois foi ficando grandinho e o pai dele viajava muito. Aí a gente não lembro de ter visto ele mais. Aí um tempo depois eles voltaram a morar lá na frente lá de casa novamente. Aí ele já era mais maior, depois voltou a morar um tempo em Delmiro, viajaram depois para São Paulo e aí essa época eu não me recordo, só depois quando eles já estavam rapaz. Ah, ele é um ótimo esposo, graças a Deus. Graças a Deus ele sempre cuida bem da família. Minhas filhas, ele sempre cuidou muito bem. Ele não gosta de ver pessoas assim, ele não é de visitar doente. Mas assim, sempre que eu estava com problema de saúde, ele sempre me acompanhou nos médicos. Nunca me deixou assim, sozinho. Com minhas filhas, ele sempre teve cuidado. Ele sempre lutou, se esforçou, trabalhou. Nunca deixou faltar nada em casa, graças a Deus, não. Uma dessas viagens, assim, quando ele viajava, a minha menina mais nova, Juliana, sempre ela tinha problema de saúde. Quando era no início da semana, era no final. Aí ele sempre viajava deixando dinheiro em casa. Isso tinha uma coisa que ele se preocupava, era assim. Se ele só tivesse o dinheiro da passagem para viajar, alguns tempos, quando ele conhecia geralmente o rapaz da van, que ele vinha de Mata Grande, não era uma van, era uma D20, e ele viajava sempre com esse rapaz, sempre tinha dinheiro da passagem. Quando ele passou a andar com o Moab da van de Mata Grande, ele geralmente viajava fiado, mas nunca me deixou sem dinheiro em casa, porque ele sabia que ou no início da semana ou no final de semana eu tinha que ir essa mina para o médico. Ele entra na política. As causas das injustiças, porque acontecia muita injustiça e ele sempre estava à frente de tudo, porque como ele começou a se envolver em associações, aí depois aconteceu algumas injustiças e ele sempre foi à frente. Ele começava a ir para o juiz levar essas causas. E lá um dia o promotor disse que ele não podia acompanhar essas causas porque ele não era. O promotor perguntou para ele se ele era presidente de associação, se ele era presidente de sindicato ou se ele era vereador. E ele não era. Isso foi um dos motivos que ele ficou muito chateado porque não podia defender essas causas. E aí foi um incentivo para ele entrar na política, né? Eu acredito que por conta que era um partido, o PT é um partido muito, parece muito com a característica do agricultor. E como a gente como agricultor, e é um partido, esse partido dos trabalhadores. E assim, como ele defendia muita causa, a gente como agricultor, e sabia do sofrimento do agricultor, foi o partido que a gente mais se identificou. O momento mais difícil foi quando ele era presidente de associação, ele sempre acompanhou a mobilização para Maceió, a primeira mobilização que eles foram foi para um encontro com o governador, tinha uma mobilização que eles iam
defender a causa por energia. O sítio não tinha energia. E eles foram para Maceió. E chegando lá, eles já tinham ido várias viagens para Maceió. E numa dessas viagens, só que ele nunca me falou, ele só falou depois que tinha acontecido que eles foram num pau de arara, que o povo chamava de primeiro, nesse caminhão. E eram muita gente, e nesse tempo não tinha como ir de ônibus, não tinha van, e eles foram num caminhão. E ele disse que lá eles dormiram, eles não tinham onde dormir, não tinham onde se acampar, não tinha como acampar todo mundo. E eles juntaram os papelões e dormiram num posto de combustível. Muito feliz foi que a gente, assim, depois de ter passado por todas essas dificuldades, a gente ter depois de tudo que a gente passou, dele vir de associações, lutando, defendendo, e depois de tudo isso, depois de ter dormido na rua, chovendo, depois de tudo isso a gente chegar onde chegou hoje, isso para a gente é muito gratificante. É que a gente tem uma situação muito difícil. E a gente, ele andava de bicicleta, o transporte que a gente tinha era uma bicicleta. E aí a gente andava, ele carregava comigo, depois quando eu engravidei ele levava eu, quando eu tive a Marciana ele andava comigo, com a Marciana e com a Feira, né, no bagageiro dia de segunda. Depois quando eu engravidei, ele andava com a Marciana, comigo e a Juliana, quando eu ganhei a Juliana, miudinha no braço. E quando foi um dos dias, ele disse assim, tá ficando pesado, né, pra gente andar de bicicleta. Eu vou ter que trabalhar para comprar uma bicicleta pra Marciana. E criança, assim, quando bota uma coisa na cabeça, ela escutou. E sempre ela cobrava. Ele saía para trabalhar no Maceió, que ele passava semana trabalhando lá, foi presidente da CEAPA. Aí ele passava semana, ela sempre dizia, pai, e quando é que o senhor vai comprar minha bicicletinha? Aí ele, vou comprar, não se preocupe que eu vou comprar. O pai vai trabalhar e vai comprar sua bicicletinha. E ela continuou cobrando. Aí quando foi um dos dias, depois de muita luta, muito sacrifício, ele conseguiu comprar uma bicicleta para ela. Aí já tinha a Juliana grandinha, aí ela também queria uma bicicleta. Aí, pai vai comprar uma bicicleta para mim? Compre, eu vou comprar uma bicicleta para você. E aí quando foi um dos certo dia, ele conseguiu comprar uma bicicleta para ela. Aí para elas aprender a andar de bicicleta, andaram um certo tempo. Quando foi uma das vezes, aí depois ele conseguiu comprar um carro. Aí quando ele saiu, quando ele foi vereador, depois, aí já tinha esse carro. Depois, quando ele foi candidato novamente à reeleição, aí ele não conseguiu, aí a gente novamente ficou com a situação difícil e a gente teve que vender o carro. A gente ficou de pé novamente. E ela já estava grande, já sabia andar de bicicleta, e tinha muitas, assim, a gente tinha muita dificuldade. Aí um dos certos dias, ele disse, a situação ficou mais difícil porque a gente agora está de pé, e a mãe dele já era de idade, e não tinha como andar de pés para a rua. Aí o pai dele já tinha falecido, e aí ela insistiu, vamos comprar um carro. Trabalhou, vamos comprar um carro. A gente faz um empréstimo e a gente vai comprar um carro. Quando a gente chegou no Maceió, comprou o carro, chegou aqui. Fomos para Maceió, fui para o médico, ele trazia o carro, minha irmã, quando chegou lá, o carro já saiu no empurrão, tive que empurrar o carro no meio da capital. Mas assim, aí foi muito, aí eu só tive muito que agradecer a Deus, porque por tudo isso que a gente passou, vindo dessa luta, porque antes ele trabalhava numa oficina mecânica aqui, consertando rádio, e ele tinha que trabalhar, aí a gente levantava a madrugada, ia para a roça chachar feijão, quando dava 7 horas, vinha para casa fazer o café, ele ia tomar banho e vinha para trabalhar. Só tenho a agradecer, porque ele, como esposo e como pai, é muito excelente. Graças a Deus, eu não tenho de que reclamar. Eu sou uma mulher muito feliz por ter um esposo assim dedicado, se preocupa muito do dia a dia em casa. Apesar da tarefa que hoje ele tem, que é administrar um município desse, mas graças a Deus ele é excelente. Ele nunca deixou faltar nada em casa, sempre se preocupa com o dia a dia. E graças a Deus tem sido muito ótimo, muito, apesar de tudo isso, ele é um ótimo esposo. Tem me feito muito feliz e por isso, graças a Deus, eu amo muito ele como esposo. E desejar também um feliz aniversário. Ele está muito contente, ele nunca quis fazer festa. Nunca quis fazer comemorar aniversário nenhum, mas agora com 50 anos, ele deixou aparecer que ele queria, que ele realmente queria fazer. Ele disse, eu nunca fiz nada, eu não gosto, mas esse ano, 50 anos é meio século, eu vou ter que comemorar.
Aí eu quero, assim, desejar um feliz aniversário a ele, que essa data se repita por muitos e muitos anos. Aí eu te amo. Eu morava no Curralinho, Dora também morava no Curralinho. Somos ainda parente, mas a gente tímido e a gente não se falava muito. Eu estava procurando a namorada tão longe, quando minha futura esposa naquele momento estava aqui bem pertinho. E aí na cidade a gente se encontrou na feira e começamos a conversar no correio. Imagine, o correio, a gente mandando carta, recebendo carta para São Paulo, foi onde começou o nosso namoro. Foi ali o nosso ponto de encontro, foi o correio de Inhapi. Ali nós iniciamos o namoro na cidade e daí prosseguimos. Daí a gente então nem sabia que depois ia ficar namorando por carta, né? Porque como ele tava em São Paulo, a gente ficava mandando carta, 15 dias pra ir, 15 dias pra voltar, e aí ia passando. Só que quando a gente saiu do correio, aí ele perguntou se eu já tinha terminado de fazer, de ter alguma atividade pra fazer na feira. Não, eu já terminei. Então, ficamos por aqui, a gente saiu andando na rua, uma rodeia pela rua, até a gente chegar lá. Vamos lá no seu pedinho, a gente tirou uma foto, depois... Aí então já tinha falado namoro, a gente tirou uma foto lá no seu pedinho. E ao lado da igreja, a gente começou o nosso namoro. E graças a Deus até hoje. Essa história de São Paulo é que nós iniciamos o namoro. Começamos a namorar e depois de um pouco tempo depois, eu viajei para São Paulo. Senti vontade de casar e queria comprar uma terra, queria comprar uma casa para não morar na casa do meu pai e nem na casa do meu sogro. Como também não queria que ela morasse na casa do sogro, na casa do pai. E fui para São Paulo, trabalhei 2 anos, comprei minha primeira terra, minha primeira casa, que é justamente aqui onde estamos. E fiquei 2 anos trabalhando em São Paulo, chegando aqui, noivamos, 1 ano depois casamos, em 1994, graças a Deus. Minha trajetória desde cedo foi de trabalho, foi de lutar em defesa do próximo. Quando eu tinha 14 anos, eu comecei a fazer um trabalho em Curralinho já pelo bem social. Mas mais no início, antes disso, eu sempre quis estudar. Dividi meu tempo com a roça e com os estudos. Vivia estudando, ao mesmo tempo também trabalhando na roça. Eu não fiquei muito tempo na escola. A minha formação não é de diploma, mas sempre gostei de ler, gostei de escrever. Isso fez parte da minha vida. Eu venho da agricultura familiar, né? Meus pais são pessoas muito humildes
E junto com meu pai e minha mãe, nós tínhamos que fazer o trabalho duro da roça. E com todas as dificuldades, com todas as pessoas passam dificuldades, passei muita dificuldade na minha adolescência. Ainda adolescente, depois jovem, fui por ali trabalhando na roça. Queria comprar livros, queria ler mais, queria ir além da escola. E para isso eu botei uma roça de algodão. Foi quando eu comprei os meus primeiros livros e comecei a estudar para depois ir consertar rádio. Era um dos meus sonhos, entendeu? Poder compreender um pouco desse mundo da tecnologia, que na época era tão atrasada, tão difícil. Mas aí eu busquei livros e fui buscando conhecimento. Depois que eu fui tendo esse conhecimento, trabalhando com rádio, eu também tinha um trabalho dedicado à comunidade, que as pessoas bastante humildes e que me pediam para cubar terra. E aí eu tive que aprender a cubar terra, porque os agricultores, os trabalhadores rurais que faziam seus trabalhos na roça precisavam que alguém fizesse aquela cubação de terra, e não era qualquer um que sabia fazer. Dali eu busquei ajudá-los, compreendendo como funcionava a matemática. Então a gente começou a fazer esse trabalho junto com o pessoal. E um outro trabalho naquela época, que o pessoal viajava muito, a gente tinha que estar escrevendo carta. E eu passava meus finais de semana escrevendo carta para as pessoas que estavam em São Paulo, que estavam viajando para outras regiões. E era gostoso estar no meio da comunidade, ouvindo as famílias, conversando, dialogando. E por ali eu acho que eu comecei minha vida pública, quando logo pude... não está saindo da roça, continuei na roça, continuei estudando, lendo meus livros, escrevendo, e aí fui também para a associação. Iniciei minha vida pública na Associação de Moradores, lá no sítio Saco dos Pambus. Embora eu morava em Curralinho, mas onde tem associação foi no Saco dos Pambus. Depois que eu trago esse movimento associativo para Curralinho. No momento ele era lá no Saco dos Pambus, onde construímos barragens junto com a comunidade, onde fizemos trabalho em mutirão, fui ali que eu conheci o que era trabalho em mutirão, e através da associação eu cheguei até a CEAPA, Central Estadual da Associação dos Assentados e Agricultores do Estado de Alagoas. Na CEAPA foi rico para mim porque eu pude conhecer outras realidades, conheci uma situação no estado que eu não conhecia antes, fui conhecer outros municípios, como é que funcionava a agricultura de trabalhadores e trabalhadoras rurais, que hoje chamamos de agricultura familiar. Naquele momento para mim foi uma experiência fantástica poder estar indo conhecer a experiência de agricultores e agricultoras em outros lugares, diferente de Inhapi. Depois desse trabalho na CEAPA foi quando mais me inspirou a trabalhar esse mundo da política. E aí eu fui conhecer o direito dos trabalhadores rurais no Sindicato dos Trabalhadores Rurais de Inhapi. Esse sindicato já tinha história, e eu entrei junto com a história do sindicato, daqueles agricultores naquele momento, resgatando um pouco do que já tinha sido vivido. E aí buscamos trabalhar uma organização nova. Nova que eu digo, trazendo os moldes atuais. Né? Porque a cada dia as pessoas vão avançando, vão compreendendo melhor, vão buscando conhecimento. Existiam outras linhas de crédito, uma nova forma de trabalhar as aposentadorias. Surgiu aí o salário maternidade, que antes os agricultores, as agricultoras não conheciam. E aí a partir desse novo momento, eu estava junto no sindicato, a gente sentiu a necessidade de estar trazendo a política pública para a nossa vida, para a vida dos agricultores e agricultoras familiares. No sindicato, a gente fez um trabalho de ampliar a quantidade de aposentados, de aposentadas, trazer mais benefício para o salário maternidade e buscar linhas de crédito que financiasse os agricultores de economia familiar. Era preciso mais união. E aí o sindicato, a associação, a cooperativa não se chocavam, elas se entendiam, se encontravam, elas precisam se encontrarem e fazer um trabalho conjunto. Porque a associação defende o direito do morador ali na localidade dele. O sindicato defende os direitos, né, como aposentadoria, salário maternidade, são os direitos do trabalhador. E aí você tem a cooperativa para trabalhar a renda, a comercialização da produção. A cooperativa teve dificuldade, porque quando você mexe com interesses econômicos, se torna mais difícil, mas existe até hoje a cooperativa que está avançando aos poucos e que a gente sempre quando pode dar uma contribuição. Então larguei aquela vida do concerto de rádio, que era uma coisa mais individual, era um profissional individual, né? Trabalhando para as pessoas, mas a fim apenas de ganhar o dinheiro nos concertos que fazia. Então a comunidade me levou para ela, a sociedade me levou para ela, e aí eu comecei a minha vida pública. Por um momento assim bastante interessante, lembro que em 1998, aconteceu uma grande seca aqui no Nordeste,
Em Iapi sofreu muito com essa seca. Naquela época tinha as frentes de emergência da SUDENE e as pessoas eram nesse trabalho coordenadas por servidores da prefeitura. Havia um convênio, um acordo, algo assim, entre o governo federal, com a instituição SUDENE, governo do estado e os governos municipais. Então, quem escolhia as pessoas para trabalhar, para receber aquela pequena renda que ajudava a alimentar suas famílias, eram as pessoas que trabalhavam na prefeitura. Era escolhido alguns coordenadores da prefeitura, envolvia também vereador algumas vezes, enfim. E essa equipe coordenava esses trabalhos. Infelizmente, havia muita injustiça. E eu, em 98, naquela seca, conheci, quando eu ainda estava na CEAPA, uma realidade que mexeu muito comigo. Nós tínhamos trabalhadores aqui em Iapi que tinham sido tirados fora da folha de pagamento, fora do seu trabalho, porque havia interesses políticos contrários, interesses partidários. E eu acho que na hora da fome, na hora do direito das pessoas, a política partidária tem que ficar de lado. Os partidos não foram criados para atrapalhar ninguém. Os partidos são agremiações políticas que as pessoas militam, são militantes, constroem ali seus projetos, mas tem que ser projetos que estejam dentro de um globo, de um total, de atender todo mundo, e não apenas de alguns interessados. Então, pessoas que não faziam parte do mesmo grupo político naquele momento, não tiveram o direito a ter ali o seu benefício, de receber ali aquele trabalho que ele tinha feito, não recebeu pagamento pelo trabalho que era realizado na época limpando barragens, fazendo estradas. E aí eu levei esse pessoal até Maceió, e lá fiquei contente que o pessoal da Secretaria de Estado nos recebeu bem, mas disse que isso se resolveria no município. Procuramos o Ministério Público do Estado de Alagoas, em Maceió, e na época eles encaminharam direto para Mata Grande, porque tinha que ser por aqui, que é a nossa comarca de Inhapié e Mata Grande. E quando cheguei no Ministério Público para conversar com o promotor, ele nos recebeu bem, levei três pessoas dos que tinham sido prejudicados. E quando nós chegamos lá, ele disse algo que mexeu muito comigo. Ele nos recebeu bem, recebeu com educação, mas disse, você, perguntou para mim, você é advogado? E eu respondi que não. É vereador? Eu disse, não. Então você não representa ninguém. Se você não é vereador, não é advogado, não é parente das pessoas, você não pode seguir acompanhando essas pessoas. Você não pode ficar representando. Eu disse que era da CEAPA, Central de Associações, que era da associação, mas enfim, eu não pude continuar ali. Saí do fórum naquele dia com determinação de que iria ser militante político. E era 98, em 99 eu me filiei ao PT, Partido dos Trabalhadores. No ano 2000 fui eleito vereador e em 2001 já voltei naquela comarca para dizer ao promotor que eu era vereador, que estava ali ao interesse da população. Nesse momento novo, no ano 2001, quando eu assumi a Câmara de Vereadores, com mandato de vereador, já não era mais aquele serviço de frente de emergência, eram cestas básicas. Vinha cesta básica e também o município escolhia para aqueles que eram cabos eleitorais ou que marchavam naquela corrente política, entendeu? Algo que eu não acho justo e que ninguém acha justo, não é possível que alguém ache. Então, é uma questão de matar a fome das pessoas. As cestas vinham de Recife, né? E quando chegava aqui eram distribuídos ao bel prazer de quem estava governando o município, ou de repente nem era o governante principal, eram as pessoas apenas que faziam parte do grupo e elas se achavam, né, no direito de escolher quem queriam, prejudicar os outros, aquela coisa toda. Então fui ao Ministério Público, já na qualidade de vereador, defender os interesses coletivos, interesses sociais, independente de quem aquelas pessoas tinham votado ou deixado de votar. Mas era o interesse, naquele momento, a gente ajudar a combater a fome, combater a miséria, buscar meios de convivência com a seca que nós estávamos vivendo. Então foi interessante para mim aquele momento, como vereador, marcou muito. Entendeu? E começou assim, quando o promotor me perguntou e já me disse imediatamente, se você não é vereador, você não é advogado, você não pode representar ninguém. Então entrei na política por necessidade de defender os interesses sociais. Tem uma realidade que nós vivemos aqui em Iapi que foi assim, muito dura para mim. Quando eu fui eleito vereador, achava que todos seriam tratados iguais na Câmara, mas não é assim. Quando a gente chega lá, vê que é bem diferente. Para vocês terem uma ideia, o meu salário de 2001 até 2004 era de R$ 500.
que não chegava a 2 salários mínimos como vereador. Imagine sem ter nenhum outro benefício, era apenas o salário. Não tinha assessoria, não tinha verba para combustível, não tinha nada, era apenas o salário. E era esse salário de R$500. E o que é bastante estranho, o que vale destaque, é que em 2004 eu perco a eleição, quando o vereador eleito, no meu lugar, vamos dizer, ou essa nova composição da Câmara de 2004, de 2005, aliás, que é a eleição 2004, e essa composição de 2005 até 2008, o salário de vereador passa a ser R$1.000. Porém, eu consigo ver na Câmara os vereadores recebendo R$4.000 de salário. E aí foi terrível. Quando eu teve um vereador, o meu titular, perdeu o mandato por mudar de partido, então havia essa questão da lei de fidelidade partidária, e por ele ter mudado de partido, ele ficou sem mandato. E eu, que era o primeiro suplente, assumi justamente em agosto de 2008. Ele recebia o salário de R$4.000, isso comprovado, pago com cheque da Câmara, e eu passei a receber R$1.000. Então, os vereadores recebiam R$4.000. Quando eu assumo, o salário cai imediatamente para R$1.000. Isso para mim. É claro que os outros devem ter continuado recebendo os R$4.000, como recebiam antes. A minha vida foi cheia de lutas, de desafios, né? Tive muito sofrimento na vida, mas também belas conquistas, graças a Deus. Foram momentos ricos na minha vida, quando a gente via resultados perfeitos, né? Lutamos muito para essa campanha política de atender, de ajudar as pessoas, e tivemos conquista. Imagina, me filiei ao partido em 1999, em 2000 já fui eleito vereador. Poder defender os interesses do meu município, os interesses coletivos, foi fantástico. Embora encontrei muitas dificuldades. Imagina, eu era vereador, tinha uma companheira, a comadre Cleonice, do PT, lá do Cid Salão. Nós éramos dois que ficava batendo de frente com 7 vereadores. Era muito difícil ser oposição. Eu acho que até hoje, mas naquele momento era muito difícil. Hoje você tem as redes sociais, tem um Ministério Público muito atuante, tem uma justiça que atua, enfim. Mas naquele momento era muito difícil. Então ficamos ali, 2 vereadores, lutando, batalhando. Então tivemos também muita tristeza, muita decepção. Qual foi a grande frustração? Todos os projetos que nós encaminhávamos, ou todos que nós encaminhamos, nenhum foi aprovado. A Câmara até acolhia, até recebia os colegas vereadores, mas quando chegava até o Poder Executivo, eles paravam, não saíam do lugar. Então tivemos muita dificuldade. E o município vivia naquele momento uma fase negra da sua história. Imagine, por exemplo, eu estava conversando com um servidor público um outro dia, ele estava por trás de um muro de uma casa, conversando com as pessoas, quando passou no ano 2000 a nossa carreata. Eram poucos carros, mas tinha muita gente. E é natural que o candidato saia acenando para as pessoas, citando, dando a mão a todo mundo e tal. Ele, que nem estava na rua, estava dentro de casa, lá por trás do muro, acenou. E por ter acenado, ficou 3 meses sem receber salário e é servidor efetivo do município de Inhapi. Já era concursado, mas não, já era efetivo, mas não teve direito a participar, a dizer a sua opinião. E ele foi só um exemplo de tantos outros. E imagine eu, vereador, na Câmara, enfrentando toda essa dificuldade. Uma coisa também muito triste na minha vida foi quando, no ano 2002, eu, vereador com mandato, me tiraram o direito de votar. Eu fiz campanha ao longo da campanha, e na véspera da eleição, todo aquele pique, toda a organização com toda a nossa equipe, eu de repente sou surpreendido pela polícia militar naquele momento e levado para a delegacia de Polícia Civil de Inhapi, onde fui detido por 24 horas ali. Ali era o exemplo vivo da perseguição dura que nós vivíamos em Inhapi. Eu, vereador, e não tive sequer o direito de votar em meu candidato a deputado estadual, federal, presidente da República. Foi muito difícil. Deu vontade de desistir, porque ali eu achava que o nosso direito não era reconhecido, não era visto. Mas depois de alguns dias, eu decidi continuar.
decidi enfrentar essa batalha, né? Não tive o direito de votar, mas não perdi o direito de sonhar. Continuei prosseguindo firme, saindo daquela cadeia, arrasado, mas de cabeça erguida. Prossegui minha luta política e em 2004 amarguei a derrota, perdi a eleição para vereador, porque nem sempre as pessoas compreendem o projeto. Fiquei na primeira suplência, não tive uma decepção na votação, não sendo eleito, mas prossegui minha luta. Em 2008, com muita coragem e com o apoio de muitos amigos, de muitas amigas, um projeto político foi centralizado aqui em Iapi para que a gente disputasse o poder local. E de cabeça erguida, em 2008, disputei pela primeira vez a Prefeitura Municipal de Inhapi. Fomos derrotados, mas derrotado apenas pela quantidade de votos. Mas fiquei muito feliz. Fomos erguidos ali pela força de Deus, pela garra, pelo abraço das pessoas, a coragem das pessoas que nos cercavam, nos fez continuar seguindo em frente. Em 2008, mesmo perdendo a eleição para prefeito de Inhapi, mas obtive 45% dos votos. Então, 45% do eleitorado de Inhapi disse no dia da eleição, quando chegou às urnas, que queria mudança. Queria que esse projeto alternativo, esse projeto de mudança, continuasse seguindo em frente. Esse foi o entendimento meu e de alguns colegas, de alguns companheiros, alguns do meu partido, outros de partidos parceiros, aliados, e seguimos a nossa caminhada no sindicato, nas associações, até que em 2012 tivemos a conquista, a grande conquista, não a conquista minha, do Zé Cícero, uma conquista minha e de toda a população de Inhapi. Ali é uma mudança. Em 1º de janeiro de 2013, a gente faz a grande mudança em Inhapi. Chegando a esta casa, a gente encontra um grande desafio. Eu tinha naquele momento 3 meses de salário atrasado dos servidores públicos de Inhapi. Eu tinha naquele momento toda uma máquina sucateada. Eu tinha naquele momento que criar as novas leis, porque saíram sem deixar uma lei sequer, nem a lei orçamentária. E se você olhar no portal da transparência, vai ver que todas as leis que existem nesse município foram sancionadas por mim. A Lei 1 até hoje. Então, houve um descaso muito grande com o poder público local, com as pessoas, com as causas sociais. E havia um desmonte em toda a infraestrutura do município, na saúde, na educação, na assistência social, no esporte, na cultura, no lazer, enfim, em todos os lugares. E ali eu abracei essa causa com todas as dificuldades que tinha, mas com a equipe de muita coragem. Agradeço muito a toda a equipe e aos servidores públicos que têm a boa vontade de trabalhar. Existem aqueles que em todo lugar existem, alguns é um número pequeno, que têm dificuldade de compreender o projeto e que às vezes não quer caminhar junto servindo ao próximo. Mas existe um grande número, uma grande massa de servidores públicos empenhados e que me ajudaram a fazer de Inhapi hoje essa cidade que é reconhecida. E tem uma questão cultural fantástica, que nós criamos a Festa do Carro de Boi. Uma questão cultural, de tradição, e que tem dado tão certo. Quando eu ainda estava no sindicato, em 2009, nós criamos esse evento que tem crescido constantemente. Hoje tem local próprio, que é o Parque Carro de Boi, que é administrado por uma associação, a Associação Cultural dos Carreiros, associação que toma conta, que dá conta de tudo, e a prefeitura patrocina, apoia, ajuda na organização, mas é um evento tradicional dos agricultores. Então tive momentos de dificuldade, momentos duros na vida, momentos que eu tive vontade de parar, de desistir de tudo. Outro momento duro foi quando eu perdi a eleição no ano 2004, mesmo depois de toda essa luta, perdemos a eleição para vereador. Em 2008, outra derrota para prefeito, mas em 2012 conquistamos a autoestima, o ânimo e pude dar continuidade ao projeto, sendo reeleito em 2016. Eu acho que é a eleição mais rica para mim em 2016, porque aí eu pedi uma avaliação da sociedade. Em 2012, o povo estava vivendo um governo muito de abandono, um governo do descaso naquele momento. Era um prefeito que já tinha governado 12 anos o município, 3 mandatos, e aí estava tendo dificuldade na condução do processo, não ficava presente na cidade, enfim, existem muitas coisas. Mas a população, que é quem tem o poder, naquele momento tinha um desafio grande. E aí eles decidiram por me eleger,
por eleger uma bancada de vereadores ao meu lado, minoria ainda. Em 2016 a gente consegue eleger a maioria na Câmara e também é um momento que eu digo rico porque passa por uma avaliação. Ser reeleito não é fácil. E aí a população que me elegeu foi porque aprovou o nosso primeiro mandato que eu exerci de 2013 a 2016. Então esse mandato de 2017 a 2020, ele é um mandato que passa por uma avaliação da sociedade. A reeleição não é qualquer coisa, é uma avaliação do mandato que nós fizemos de 2013 a 2016. Hoje ser prefeito de Inhapi é ter sonhos realizados. Quando eu vejo todos os servidores públicos municipais com seus salários rigorosamente em dias, quando eu vejo a frota de máquina que nós temos hoje, que nós não tínhamos uma sequer, caçambas, ônibus, o dobro de ambulância que eu encontrei no momento que nós temos hoje. Nós dobramos em 6 anos quase tudo o que tinha desse município. Tínhamos apenas um ginásio de esporte. Hoje temos uma quadra poliesportiva que não tínhamos antes e transformamos o ginásio de esporte num local, um centro de eventos. As nossas estradas vicinais estavam num caos total. Estamos com todas recuperadas. Nunca se tinha limpado uma nascente, uma barragem. Em nosso governo limpamos cerca de 400 nascentes, barragens e barreiros. Dobramos a quantidade de pessoas que recebe o Garantia Safra e tem uma grande contrapartida da prefeitura. Trouxemos técnicos que nós não tínhamos antes para essa prefeitura. No Conselho Tutelar, por exemplo, tem um carro, hoje tem 2. Na saúde a gente tinha 4 ambulâncias, hoje temos 8. Em todo canto a gente dobrou, conseguimos dobrar, melhorar mais e mais. Avançar nesse município foi um sonho realizado. Começando primeiro pelo servidor público, acho que a melhor coisa é cuidar de pessoas. Quando veio os servidores, grande parte hoje com planos de cargos e carreira, e os que ainda não tem nós vamos criar. Quando eu vejo todos os servidores com seus salários rigorosamente em dias, fizemos um concurso público que foi o maior de toda a história. Nós tínhamos em Inhapi apenas 220 servidores concursados. Eu fiz na nossa gestão um concurso para 235 vagas. Então, aumentamos o número de servidores e melhoramos a qualidade de atendimento a toda a população. Então, são avanços que me deixam realizado. Tem muito mais nesse governo e eu quero continuar fazendo mais até o final do nosso mandato. Agora, aos meus 50 anos de idade, eu tenho uma perspectiva de já descansar um pouco. Tem sido muito duro esses meus dias, mas graças a Deus vitoriosos. Não tenho o que reclamar, tenho que estar dando as mãos às pessoas, estar cuidando da minha família e não quero parar na política. Também não tenho ambição de estar destruindo ninguém, de estar fazendo política de baixaria, não gosto desse tipo de coisa. A minha política sempre foi propositiva, uma política de propostas, uma política de projetos, de planejamento, para o bem de todos. Então a minha perspectiva é que eu possa, a partir desses meus 50 anos de idade, estar perto da minha família. Nunca estive longe, mas teve um momento de dificuldade. Acabei ficando muitas vezes disperso da família por conta das atribuições do dia a dia. Então quero estar junto da minha família, quero estar junto dos amigos. Alguns amigos eu fiquei um pouco distante por conta do dia a dia, quero estar mais perto, mas quero estar sonhando junto com o povo de Inhapi. Não quero deixar de lutar junto ao povo de Inhapi, do sertão. Eu sou sertanejo, eu sou sertanejo e amo esse sertão. Apesar das secas, das dificuldades, meu sertão é belo, tem um povo maravilhoso, de muita disposição, de muita garra. Foi aí que nós criamos a festa do Carro de Boi. E eu tenho a perspectiva que essa festa continue grande, crescendo a cada momento. Que o carreiro seja reconhecido, que os trabalhadores de todas as categorias, de todas as classes, se unam e possam ter dias melhores, porque não tem sido fácil os últimos tempos. Mas a perspectiva é que eu possa continuar sendo um parceiro das pessoas. Eu quero estar junto fazendo as discussões, eu quero estar junto no projeto, eu quero estar junto só sonhando cada dia mais sonhando com a sociedade melhor, uma sociedade mais justa e que a gente possa ter as nossas conquistas garantidas. A mensagem para o povo de Inhapi é uma mensagem de amor, de otimismo. Sei que nós passamos momentos difíceis, sei que as coisas não são fáceis. Moramos em um município onde a receita própria é muito pequena, mas nós estamos de cabeça erguida. Quero que o povo continue me ajudando, quero estar do lado do povo, sempre pedindo desculpa pelas vezes que erro,
mas sempre pedindo que reconheçam pelas vezes que nós acertamos. Nunca acertei sozinho. Quando eu acerto, estamos juntos. É uma equipe, são pessoas. Temos falhas, somos humanos, mas também temos muitos acertos. Peço que reconheçam os acertos e que nos ajudem a fazer desses acertos multiplicadores para que a gente acerte cada vez mais. Tenho um grande carinho por toda a população de Inhapi. Respeito aqueles que são contrários às minhas ideias, às minhas opiniões e aos meus projetos. E abraço de coração a todos. Claro que tendo um carinho fora do comum por aqueles que me acolhem, por aqueles que me ajudam a seguir em frente. Por aqueles que muitas vezes, nos meus dias tristes na estrada, eles me ajudam a dar continuidade. Vamos estar juntos sempre. Quero estar com vocês para que a gente possa ter um Inhapi reconhecida, um Inhapi bonita, um Inhapi onde as pessoas tenham cada vez dias melhores. Esse é meu sonho para toda a população de Inhapi.